Pessoal, tudo bem? This is Welsh ASMR 82. Hey, how are you doing? Então, eu quero ler as 50 maiores curiosidades do mundo que pouca gente conhece. Fizemos uma lista de 40 fatos curiosos. 40 ou 50? A curiosidade sobre ciência, história, animais e até sobre o Brasil. Brasil. Basta examinar com atenção a realidade à nossa volta para identificarmos inúmeros eventos interessantes. Ora, o mundo é curioso e adoramos conhecê-lo com cada vez mais. Bora lá. Ok, curiosidade sobre ciência. Há mais de um século, os cadernos de Marie Curie continuam radioativos. Somos povoados por bactérias. Existem mais bactérias no seu organismo do que pessoas em toda a face da Terra. Aproximadamente 10 trilhões delas vivendo no nosso corpo. As pegadas dos astronautas ainda está na Lua. As bandeiras dos Estados Unidos da América também estão lá. Mas, devido à ação dos raios ultravioletas do Sol, estão completamente desbordadas. Somos o vazio. Eu não entendi isso. Primeira vez que eu li. Mas temos cerca de 7 octilhões de átomos no nosso corpo. Cada átomo, a unidade básica da matéria, contém como núcleo maciço e denso, rodeado por elétrons. Assim, a maior parte de um átomo é um espaço vazio. O cérebro de Einstein ainda está entre nós. O cérebro de Albert Einstein, o maior físico de todos os tempos, não pereceu. Pereceu. Ele se mantém conservado até hoje numa solução de etanol e álcool etílico. Proporção entre vivos e mortos. O número de pessoas vivas hoje representa 6,5% do número de pessoas que já nasceram desde que o ser humano existe. Uau. Curiosidade sobre história. O papagaio de Winston Churchill continua xingando Hitler. A ave, que pertenceu ao estadista britânico Winston Churchill, completou 105 anos em 2019. Além de estar vivinho da Silva, consta que o papagaio continua xingando os nazistas igualzinho ao seu falecido dono. Oh, entendo. Compreendo, xingar. Não foram escravos que construíram as pirâmides do Egito. Diferentemente do que muita gente pensa, não foram esses escravos que construíram as pirâmides do Egito, mas camponeses recrutados para trabalhar em obras públicas. A obra de arte mais cara do mundo. A obra de arte mais cara do mundo é Salvator Mundi, de Leonardo da Vinci. Esse quadro foi leiloado por 450 milhões de dólares estadunidenses. Após ser leiloado,
por 6 milhões de reais brasileiras. Esse quadro se autodestruiu. Sim, isso. Eu lembro isso. É Banksy. Famoso grafiteiro Banksy. A menina com balão ocorreu conforme o esperado. O que? Ninguém sabia que havia escondida no quadro uma máquina fragmentadora de papel que foi acionada remotamente pelo artista inglês. A compradora da obra picotada decidiu ficar com o quadro. Sim, porque vale mais agora que antes. A maior cidade fantasma do mundo. Fantasma. A maior cidade fantasma do mundo fica na Ucrânia. Pripyat, que já teve quase 50 mil habitantes. 50 mil habitantes. Hoje está completamente abandonada. Isso se deve ao medo que as pessoas têm de se arriscar pelo local onde ocorreu o mais grave acidente nuclear da história. O desastre de Chernobyl, ocorrido em 26 de abril de 1986. Quem descobriu a América? Os Vikings. Isso mesmo, Vikings chegaram no ano 986, à costa leste do Canadá, 500 anos antes dos espanhóis aportarem nas Antilhas. É proibido fumar. Em 22 de janeiro de 1908, uma mulher foi presa em flagrante em Nova York por fumar em público. Teve que pagar $5 para ser solta. Ele sobreviveu às duas bombas atômicas. Tsutomu Yamaguchi viveu um dos períodos mais sombrios da história da Segunda Guerra Mundial. Ele estava em Hiroshima no dia 6 de agosto de 1945, quando caiu a primeira bomba lançada pelos americanos. Sobreviveu. De volta a Nagasaki, sua cidade natal, também sobreviveu à segunda bomba no dia 9 de agosto. O buraco mais profundo já feito pelo ser humano. Que isso? Não é totalmente essa história, não é? Quando começava a história? Ah, a história. Ok. O pouco super profundo de cola, localizado no Círculo Polar Ártico. O buraco mais profundo já cavado pelo ser humano, com 12 quilômetros de extensão. A obra de autoria soviética, foi realizada durante a Guerra Fria. O objetivo era atingir o manto terrestre, algo que até hoje ninguém foi capaz de fazer. Os trabalhos foram interrompidos antes do meio do caminho. Antes do despertador, existiam despertadores humanos. O imperador Calígula pensou em nomear seu cavalo cônsul. O homem mais alto de todos os tempos. Segundo o Guinness World Records, o homem mais alto da história foi o norte-americano Robert Wadlow. Ele tinha 2,72 metros e calçava com em torno de 76. Eu não sei que número é isso. Igual a do que?
previu o naufrágio do Titanic. Dizer que ele previu é um exagero, daí das aspas. Mas as coincidências são tão grandes que chegam a assustar. Em 1898, portanto, 14 anos antes do famoso naufrágio, Morgan Robertson publicou um livro que narra a história do navio Titan, que afundou após colidir com um iceberg. Outras duas coincidências impressionantes. É sobrenome do capitão Smith e o mesmo na realidade e na ficção. Além disso, ambos os naufrágios ocorrem em abril. Feio. Curiosidade sobre animais. O maior animal de que se tem notícia, o maior animal que já existiu no mundo, foi muito provavelmente uma baleia azul. O animal mais feio do mundo. O animal mais feio do mundo, segundo o site Ugly Animals Preservation Society, é a peixe-gota, também conhecido como peixe-bolha. Pela cara, talvez ele não tenha curtido muito a piada. O pássaro mais comum do mundo, a galeia de bico vermelho, um tesselau de bico vermelho, encontrado em algumas regiões da África, é considerado o pássaro mais numeroso da Terra. Há 10 bilhões de indivíduos. O animal mais venenoso do mundo é um caracol. Estranho, não mesmo? Quando se trata de animais venenosos, pensamos em cobras, aranhas, escorpiões, mas o bicho que tem um veneno mais potente do mundo era o caracol de Cone, que habita a costa australiana. As formigas vão dominar o mundo. Elas estão por toda a parte e superam de longe a população humana. Cerca de 10 mil trilhões. Zeus, o maior cachorro da história. O maior cachorro de todos os tempos foi um dog alemão chamado Zeus, que viveu em Otsego, no estado americano de Michigan. Em quatro patas, o bichinho chegava a 1,12 metros. Em duas patas, 2,26 metros. Zeus foi o cão mais alto do mundo entre 2012 e 2013, segundo o Guinness. Oh, infelizmente, nos deixou em 14, com apenas 5 anos de idade. Somente 5 anos. Terrível. A maior cobra do mundo é a nossa conhecida sucuri, que vive na América do Sul. O animal menos dorminhoco do mundo. O sono varia muito entre os animais. Um elefante africano, por exemplo, dorme apenas 3 horas e meia por dia. Um dos animais que menos dormem no mundo é a girafa, 1,9 horas por dia. O animal mais dorminhoco do mundo. Como se chama? Tatu canastra. Uma ilha australiana é invadida anualmente por caranguejos vermelhos. Ok, curiosidade sobre o Brasil. Maior acidente radiológico da história aconteceu no Brasil.
o maior acidente radioativo da história ocorrido fora de instalações industriais aconteceu em Goiânia, em setembro de 1987. A maior árvore do Brasil foi descoberta em 2019. Fica na floresta estadual do Pará, no norte do Pará. Estima-se que a árvore tenha entre 400 e 600 anos. Vulcão Amazonas, o mais antigo do mundo. Acredite se quiser, o vulcão mais antigo do mundo fica no Brasil. O vulcão Amazonas foi descoberto no ano de 2002 e fica na região de Ahuatumã, no Pará. 1,9 bilhão de anos. O maior terremoto já ocorrido no Brasil. Já ocorrido. Cuiabá. Capital Mato Grossense. No dia 31 de janeiro de 1955. A cidade mais fria do Brasil. A cidade mais fria é São José dos Ausentes, localizada no extremo norte do Rio Grande do Sul. Lá foi de menos 11 graus. Outras curiosidades sobre o mundo. Restaurante em Taiwan serve comidas em privadas. Oh, sim, sei disso. Poop Café. O Modern Toilet, conceituada rede de restaurante de capital Taipei. Não só serve comidas em vasos sanitários em miniatura, como desenvolve pratos com nomes e aspectos, digamos, meio nojentos, como dissenteria e diarreia. Você toparia um jantar romântico lá. O lugar mais profundo dos oceanos. É a Fossa das Marianas. Chega a 11 mil metros. O lugar mais profundo dos continentes. Já o ponto mais profundo dos continentes fica na Antártida, sob a geleira Denman, que tem 20 km de largura e uma profundidade de 3.500 mil metros abaixo do nível do mar. O maior ponte do mundo fica na China. Uma ponte como essa seria capaz de ligar São Paulo a Piracicaba. A grande ponte de Tianjin Kunshan faz parte de uma ferrovia de alta velocidade que vai de Pequim a Xangai. O maior prédio do mundo. Esse colosso da engenharia moderna fica em Dubai, nos Emirados Árabes. E tem 828 metros de altura. Burj Khalifa. O maior prédio do futuro terá 1 quilômetro. Jeddah Tower, na cidade saudita de Jeddah, Jeddah. Terá 167 andares. Será inaugurado em 2024. O lugar mais silencioso do mundo é uma sala localizada na sede de Microsoft em Seattle, nos Estados Unidos da América. O jogador mais velho a atuar profissionalmente tem 73 anos, Isaac Hayek. Partida profissional de futebol. O homem mais rico do mundo, Bernard Arnold, diretor executivo do grupo LVMH.
O empresário é dono de marcas de luxo como Louis Vuitton e Dior. Alguns cassinos em Las Vegas não têm relógios. Sim. Pamaté, os jogadores focados. O nome da cidade mais longa do mundo. É, sim, Gales, onde moro eu. Llanfair, Pwllgwyn, Gyll, Cwgerech, Wendrob, Ull, Llantasilio, Cwgogoch. Que significa Igreja de Santa Maria no Vale da Avelaneira Branca, próximo a um redemoinho rápido e da Igreja de Saltilísio da Gruta Vermelha. Tem ao todo 58 letras, 51 no idioma galês, porque duas L's é uma letra. Também. Para quem fala português ou mesmo inglês, esse nome é quase impronunciável, não é? Muito fácil. O Homem do Tempo, da Channel 4 News, até que se virou bem, porque é galês, como eu. O idioma mais falado do mundo é o português? Ah, sexta. Pelo fato da China... Ah, sim, mandarim. Eu falo mandarim. Niao. Niao, ma. A maior cidade do mundo, Tóquio, no Japão, com 38,5 milhões de pessoas. A pimenta mais forte do mundo, Carolina Reaper. O maior tabuleiro Ouija do mundo. Pennsylvania. E isso é tudo. Então vou pôr outro vídeo aqui. Deixe um like, por favor. Deixe um comentário para dizer se vocês gostaram ou não. E também, se vocês são novos aqui, clique subscribe agora.